Estamos aqui em plena quarta-feira. Olha aí, ó. Companheiro aí, ó. Companheiro de guerra. O bicho tá igual a mim. Comendo amarrado. A mulher botou um apelido italiano nele. Como? Tá chamando ele de Jaque. Né, cara? Já que tu não faz nada. Além desse negócio aqui. Já que tu não faz nada. E aqui é o boy dele, Enrik. Dá um legal aí, Enrik. Legal? Aí, ó. Eu vim pra cá, né, boy? Eu pensei que eu ia almoçar, mas pelo jeito não saiu almoço pra mim, não. O boy aqui já repetiu umas 4 vezes, mas esse menino tá comendo pouco demais, rapaz. Tá, meu filho? Vai repetir ainda? Diga assim, deixa seu like. Deixa seu like. É. Pronto.